E aí, galerias, beleza? Bom, hoje vamos continuar a nossa lista de todos os filmes da Disney e finalmente finalizar a década de 60, a última em que o Walt Disney esteve no comando do estúdio. Nesta parte 3, vamos conhecer mais alguns dos diversos projetos em live action do estúdio desta época que foram lançados tanto nos cinemas quanto na televisão, incluindo alguns nomes que você já deve conhecer. De praxe, essas são as opções de notas que eu poderei conceder a cada um desses filmes. Lembrando, como sempre, que essa é apenas a minha opinião e que vocês podem discordar de mim aí nos comentários, beleza? Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Em 1965, o ano começou com um novo filme de TV, chamado Ida, The Offbeat Eagle. Nele, uma águia ferida chega ao Vale do Rio Snake, em Idaho, e é cuidada por uma eremita, chamada Chillbilly. A tradução para o título do filme seria Ida, a Águia Excêntrica. Lançado como uma minissérie de TV, Gallagher é uma adaptação do livro Gallagher and Other Stories, escrito por Richard Harding Davis. Essa minissérie foi dividida em quatro partes, as quais foram transmitidas ao longo dos anos na programação da Disney. A primeira parte, também chamada de Gallagher, é construída em três episódios, com histórias separadas, onde o jovem Gallagher deveria trabalhar para o jornal Daily Press. O episódio inaugural segue o enredo do livro, enquanto os outros dois exibem aventuras completamente novas. Adaptado do livro Swiftwater, de Poe Annixter, somente os fracos se rendem com a história do caçador Cam Calloway, que sonha com um dia em que poderá construir um santuário para gansos migratórios. Ele compra um lago e planta milho para atrair as aves, mas logo seu sonho será abalado por dois malandros que querem transformar o lugar em um resort. Uma curiosidade interessante é que, como o filme se passa no outono, foram feitas muitas belas filmagens no estado de Vermont. Porém, como o resto das gravações deveria ocorrer no estado da Califórnia, que não é conhecida por suas cores de outono, 280 mil folhas e arbustos pintados à mão tiveram que ser meticulosamente preparados para combinar com as cenas de Vermont. Escrito por Roy A. Disney, sobrinho de Walt Disney, Another in the Family é um filme de TV sobre um menino em Wisconsin que decide cuidar de uma lontra ferida, suspeita de roubar ovos, adotando-a para sua família. Uma curiosidade é que os atores que fizeram os papéis da família no filme também eram uma família na vida real, e, curiosamente, também tinham uma lontra de estimação. The Legend of Young Dick Turpin é um filme baseado na juventude de Dick Turpin, um salteador inglês do século XVIII. Na verdade, a história do filme é uma versão fictícia deste personagem real, muito mais ligada ao folclore criado após sua morte, e com uma imagem bem mais embelezada de sua vida, com o objetivo de dar a ele uma personalidade muito mais positiva do que na realidade. Dividido em quatro partes em sua exibição na TV, Kilroy conta a história de Oscar Kilroy, um veterano da Guerra do Vietnã dispensado da Marinha que busca reconquistar seu lugar na vida civil. Após uma visita a uma pequena cidade, ele decide ficar e acaba indo morar com uma pequena família que praticamente o adota. Continuação do filme As Desventuras de Marilyn Jones, O Maravilhoso Homem que Voou foi a terceira e última sequência de um filme live action lançada por Walt Disney em vida. Neste longa, o jovem Marilyn Jones, o tio legítimo de um chimpanzé chamado Stanley, cria uma máquina de aprendizado do sono para aguçar o intelecto de seu sobrinho. Quando dois jogadores de futebol do Midvale College correm o risco de serem eliminados do time devido às notas baixas, Marilyn utiliza sua nova máquina para transformar os musculosos em alunos de nota máxima. Voltando a falar da minissérie Gallagher, The Further Adventures of Gallagher foi a segunda parte dessa história. Durante os 13 episódios, Gallagher tem como objetivo ajudar seus dois amigos repórteres. O título, se traduzido, ficaria As Novas Aventuras de Gallagher. Aquele Gato Danado é um dos grandes filmes de comédia da Disney em sua época, adaptado do livro Undercover Cat, escrito pelo casal de escritores The Gordons, os quais também roteirizaram este longa. Ele nos apresenta um gato siamês chamado DC, que tropeça no esconderijo onde dois ladrões de banco mantêm uma mulher prisioneira. Uma curiosidade é que a sigla DC quer dizer Damn Cat, um termo que não era muito aceito nas produções da Disney na época. Por isso, no filme, o gato é chamado apenas de DC ou Darn Cat, que tem uma sonoridade semelhante, mas é um termo mais leve. A Lenda do Glutão é um filme de TV que nos conta a história de Minado, um jovem glutão do extremo norte do Canadá que passa a atormentar a vida de um caçador que matou sua mãe. Para terminar o ano, a Disney lançou mais duas compilações de curtas animadas para o cinema. A primeira delas foi Pato Donald no Oeste, que reúne desenhos com o tema do Velho Oeste em um primeiro lançamento na Alemanha. Já Pille ou Farce não carrega um tema específico, chegando primeiro na França. Iniciamos 1966 com Um Amor de Companheiro, que adapta o livro Ugly Dachshund, de Gladys Browning Stern. Ele nos apresenta um dogue alemão que cresceu em uma ninhada de cães salsicha, e, por isso, acaba pensando que também é um cão salsicha. Como a maioria dos filmes de comédia lançados pela Disney nessa época, ele fez uma boa arrecadação nas bilheterias e agradou o público no geral.
Parcialmente filmado no Royal Theatre, em Copenhagen, Ballerina é um filme de TV que retrata a difícil vida de uma jovem estudante de balé na Dinamarca. Baseado em um livro de mesmo nome, escrito por B.F. Beebe, Run Light Buck Run é mais um filme de TV ao estilo clássico de True Life Adventure. Nele, um antílope ferido é ajudado por um garimpeiro, que o leva para sua casa para tratá-lo. Assim, o antílope se torna um animal de estimação. O nome deste filme, em português, ficaria Corra, Antílope Branco, Corra. Na mesma toada de filme de TV sobre animais, Conte the Coyote Who Wasn't nos apresenta um coiote adotado por um velho indígena norte-americano chamado Delgado. Uma curiosidade é que Delgado, na verdade, atuou como ele mesmo no filme. O título, se traduzido, ficaria Conte, o coiote que não era. O fantástico Robin Crusoe é uma adaptação modernizada do clássico livro Robinson Crusoe, escrito por Daniel Defoe e publicado originalmente no ano de 1719. Este novo Robinson Crusoe agora é um piloto da Marinha dos Estados Unidos que é forçado a abandonar seu avião no Pacífico. Ele fica preso então em uma ilha tropical. Uma curiosidade é que este filme é o único em que o Walt Disney recebeu créditos sobre a escrita da história. Run, Appaloosa, Run é um featurette que conta sobre Mary, uma linda garota indígena do noroeste de Tahoe que cria um cavalo da raça Appaloosa. Eles devem se unir novamente para participar de uma perigosa corrida de cavalos. A Holster Full of Law foi a última compilação de episódios de Texas John Slaughter a ser lançada nos cinemas. Ela une os três últimos episódios da minissérie, que haviam sido transmitidos na programação de TV da Disney 5 anos antes. Seu título, se traduzido, ficaria Um Coldre Cheio de Lei. A adaptação do livro El Blanco, The Legend of the White Stallion, de Rutherford Montgomery, The Legend of El Blanco é um filme de TV que conta a lendária história azteca sobre um cavalo que se acreditava ter poderes mágicos para trazer a chuva. Em tradução direta, o nome do longa seria A Lenda de El Blanco. O próximo longa da lista é O Valente Príncipe de Donegal, que retrata uma versão fictícia do verdadeiro Príncipe de Donegal, segundo o que conta o livro Red Hug, Prince of Donegal, escrito por Robert T. Riley. Ele se passa na época da Rainha Elizabeth I, quando os ingleses ocupavam o interior da Irlanda com medo de um ataque espanhol. O jovem Príncipe de Donegal se torna o líder da resistência, com o objetivo de unir os clãs do país para lutar contra o domínio inglês. The 101 Problems of Hercules é um filme de TV que não conta a história mitológica do herói grego Hércules, mas sim de um cão com o mesmo nome. Após o seu dono, um pastor idoso, ser ferido por indígenas, cabe a ele e a seus outros dois companheiros caninos cuidar das ovelhas e protegê-las dos perigos do Velho Oeste. Gallagher Goes West foi a terceira parte da minissérie Gallagher a chegar ao maravilhoso mundo colorido de Walt Disney, contendo 4 episódios ao invés de 3. Nessa parte, Gallagher, que vivia no leste dos Estados Unidos, agora se muda para o oeste, onde deve viver novas aventuras envolvendo foras da lei, políticos corruptos e assassinatos. O título, em português, ficaria Gallagher Vai para o Oeste. Baseado no livro God and My Country, de MacKillan Cantor, Nunca Tarde para Amar foi o último filme do estúdio lançado nos cinemas antes da morte de Walt Disney, a qual ocorreria cerca de 2 semanas depois. A história do longa se passa na pequena cidade de Hickory, onde Lemuel, um ex-saxofonista insatisfeito, decide se tornar o chefe dos escoteiros locais. Uma curiosidade é que, neste filme, o famoso ator Kurt Russell teve seu primeiro grande papel, aos 15 anos de idade. O verdadeiro último filme do estúdio lançado antes da morte de Walt Disney foi Joker, The Amiable Ocelot, transmitido na TV 4 dias antes de sua morte. Nele, um homem solitário do deserto adota uma jovem jaguatirica que encontrou ao rebocar um carro velho, e seu título, traduzido, ficaria Joker, a amável jaguatirica. Fechando este ano tristemente marcado na história da Disney, tivemos mais uma compilação de desenhos animados, chamada The Adventures of Donald Duck, que estreou na Alemanha. Como sua primeira data de lançamento é incerta, ela não pode ser considerada como o primeiro filme do estúdio após a morte de Walt. 1967, o primeiro ano da Disney sem seu fundador, começa com Mosby's Marauders, que une 3 episódios lançados originalmente na TV sob o nome de Willy and the Yank em uma versão cinematográfica. Sua história se baseia em um episódio histórico da Guerra Civil Americana, conhecida como Mosby's Rangers, onde o tenente John Mosby foi responsável por formar uma unidade destinada a operar atrás das linhas inimigas do norte. O nome deste filme, em tradução direta, ficaria Os Saqueadores de Mosby. A adaptação do livro The Monkeys, de G.K. Wilkinson, Este Mundo é um Circo foi o primeiro lançamento de cinema da Disney depois da morte de Walt, o qual foi responsável também por produzir este filme. Nele, um jovem americano acaba herdando uma grande fazenda de oliveiras na França. Ao descobrir o preço da mão de obra local, ele decide treinar 4 chimpanzés para fazer a colheita de azeitonas, e, assim, gera raiva nos aldeões.
The Boy Who Flew With Condors é um filme de TV transmitido no maravilhoso mundo colorido de Walt Disney, com a narração do ator Leslie Nielsen, que deveria narrar diversos filmes do estúdio dali pra frente. Ele conta sobre um adolescente da Califórnia que anseia por pilotar um planador. O nome do filme, se traduzido, ficaria O Menino que Voou com Condores. Califórnia, Terra do Ouro é um longa-metragem adaptado do livro By the Great Horn Spoon, escrito por Sid Fleischman. Ele se passa na época da Corrida do Ouro na Califórnia, onde um jovem garoto tenta restaurar a fortuna de sua família. Retornando às histórias de amizade entre humanos e animais, Era Girl Kelly nos apresenta a jornada de uma cadela-guia. Ela é colocada com um advogado cego, que perdeu seu cachorro anterior e acha difícil confiar em um novo. E seu título, em português, ficaria Boa Garota Kelly. The Legend of the Boy and the Eagle é um featurette cuja história começa no Arizona, enquanto meninos índios da tribo Hopi realizam uma dança tradicional da águia. O velho começa a contar sobre como a dança ritual começou há 500 anos com Tutuvina, um menino de 10 anos que desafiou os deuses e envergonhou seu povo ao salvar a vida de seu animal de estimação. Hoje, porém, os Hopis honram sua memória. Traduzindo o título, teríamos A Lenda do Menino e da Águia. Baseado no livro The Gnomobile, de Upton Sinclair, o feiticeiro da Floresta Encantada traz de volta os efeitos especiais já conhecidos do estúdio para criar personagens pequenos, como os leprechauns do filme A Lenda dos Anões Mágicos. Ela se passa nas florestas de sequoias da Califórnia, onde um madeireiro multimilionário e seus dois netos encontram dois gnomos. Todos partem em uma viagem no Gnomovel, que é um velho Rolls Royce, para encontrar o resto dos gnomos. The Not So Lonely Lighthouse Keeper é um filme de TV sobre um velho faroleiro da guarda costeira dos Estados Unidos que vive com sua esposa e com os animais da região. Infelizmente, a guarda costeira decreta que o farol dê lugar a um farol automatizado, acabando com a função do faroleiro e modificando sua vida por completo. O nome deste filme, se traduzido, ficaria O Não Tão Solitário Guardião do Farol. 4 anos depois de sua última animação, o estúdio lançou o clássico Mowgli e o Menino Lobo, o último filme animado produzido por Walt Disney, que se dedicou fortemente na produção nos seus últimos anos de vida. A história original é da obra O Livro da Selva, escrito por Rudyard Kipling, mas, a pedido de Walt, o roteiro se distanciou do tema mais pesado do livro e buscou um tom mais alegre e divertido, aos moldes das animações da Disney. O resultado foi um sucesso estrondoso, e esta animação se tornou um dos filmes mais lucrativos da história do cinema. Nas premiações, o filme teve campanha para ser indicado para o Oscar de melhor filme, mas, na época, a academia não tinha tanta aceitação para filmes animados nas categorias principais. Por isso, ele acabou ganhando apenas uma indicação para a melhor canção original pela famosa música Somente o Necessário. Uma última curiosidade é que os abutres que aparecem no longa seriam originalmente dublados pelos Beatles. Parecia estar tudo certo para isso acontecer, mas ao saber da ideia, o próprio John Lennon a vetou, dizendo que a Disney deveria procurar Elvis Presley para substituí-los. No fim das contas, as vozes dos abutres foram feitas apenas por profissionais de dublagem. O primeiro filme sem a participação de Walt foi Charlie, The Lonesome Cougar, longa este que está bem aos moldes da série True Life Adventures. Somos apresentados a um pequeno puma órfão, que é encontrado e adotado por um guarda florestal. O título deste filme, se traduzido, ficaria Charlie, o Puma Solitário. Mantendo o tema da vida animal, tivemos o lançamento do filme de TV One Day on Bitter Rock, que relata as experiências de vários animais selvagens em 24 horas dentro de uma pequena área do Parque Nacional da Sequoia, na Califórnia. O diretor deste longa, que gastou 18 meses gravando imagens para a produção, já havia vencido 9 Oscars, sendo 4 destes por conta dos True Life Adventures. O título, em português, ficaria Um Dia em Bitter Rock. Mesmo tendo sido lançado depois de alguns filmes dessa lista que já não tinham o dedo de Walt Disney, Quando o Coração Não Envelhece é verdadeiramente o último filme produzido por ele. Este musical é baseado em uma peça de comédia da Broadway, que por si só já é uma adaptação do livro My Philadelphia Father, de Cordelia Drexel Beadle. Neste livro, Cordelia conta a história de sua família, principalmente a de seu pai, um bilionário da Filadélfia. Mirando um sucesso parecido com o de Mary Poppins, o filme decepcionou os produtores, mesmo que não tenha tido um desempenho ruim. De qualquer modo, ele ainda foi indicado a um Oscar na categoria de melhor figurino. Para fechar mais um ano, temos A Boy Called Nothing, um filme de TV sobre um menino que não encontra a vida que esperava no oeste quando sai de Chicago para encontrar seu tio. Ele se mete em todos os tipos de problemas, fazendo com que este o chame de Bom Para Nada, que se refere ao nome do filme, Um Garoto Chamado Nada. A primeira produção de 1968 é outro filme de TV. Way Down Cellar conta a história de 3 amigos que encontram um túnel secreto sob uma igreja destruída. O título do filme, traduzido, ficaria algo como Descendo o Porão.
Pablo and the Dancing Chihuahua é um filme que foi transmitido no maravilhoso mundo colorido de Walt Disney e que posteriormente chegou aos cinemas. Nele, um menino mexicano, Pablo, procura seu tio desaparecido e se junta a um chihuahua, que se perdeu de um turista americano. Apesar de o filme não tratar a fundo do assunto, Pablo é um imigrante ilegal que arrisca sua vida nos Estados Unidos. E, com o olhar dos dias de hoje, pode-se dizer que o roteiro teve um tratamento benevolente sobre o tema. A adaptação do livro Blackbeard's Ghost, de Ben Stahl, o fantasma do Barba Negra conta sobre Steve Walker, um técnico de atletismo de uma faculdade que acaba invocando o fantasma do lendário pirata. Falando nele, o Barba Negra realmente existiu, sob o pseudônimo Edward Teach, e as histórias criadas sobre sua lenda atravessaram gerações. Por conta delas, Ben Stahl decidiu escrever um romance sobre esta figura histórica. Enquanto sua escrita estava em andamento, ele decidiu mostrar sua ideia para Walt Disney, que se interessou e ficou no aguardo do livro pronto. 3 dias depois do lançamento da obra, Walt pediu ao autor os direitos da adaptação cinematográfica. Infelizmente, a produção se iniciou apenas ao final de 1966, e Walt não teve tempo de acompanhar nada mais do que o início do projeto. De qualquer modo, a história do longa difere bastante da do livro, com o objetivo, é claro, de manter o padrão mais alegre e cômico típico da Disney. E parece ter funcionado, já que o filme foi campeão de bilheteria e se tornou um clássico do estúdio, apesar de ele não ser muito lembrado aqui no Brasil. Em My Family is a Menagerie, uma jovem viúva que tem jeito com animais se muda para o norte da Califórnia e é solicitada a cuidar dos bichinhos de rua locais. A destruição de um caminhão liberta um zoológico de animais de circo e ela tem que usar toda a sua inteligência para pegá-los. O nome deste filme de TV, se traduzido, ficaria Minha Família é um Zoológico. Baseado no livro The Loner, escrito por Esther Weir, The Young Loner nos apresenta um jovem trabalhador migrante e órfão que acaba se ferindo em um acidente e é recebido em uma fazenda para se recuperar. Em português, o título deste longa de TV ficaria O Jovem Solitário. Mais um filme de TV em sequência foi Wild Heart, que conta a história de duas crianças canadenses que vivem aventuras com um leão marinho ferido, um falcão de cauda vermelha e uma gaivota enquanto visitam seus tios em Puget Sound, no noroeste dos Estados Unidos. Seu título, se traduzido, ficaria Coração Selvagem. A Banda da Família Bauer é um filme que adapta a autobiografia The Family Band, escrita por Laura Bauer Van Nuys, onde a autora conta como sua família viveu aventuras musicais cruzando os Estados Unidos e cantando para amigos, vizinhos e convenções políticas. Quando foi lançado, o longa foi um fracasso, marcando o fim dos musicais em live action da Disney pelos próximos 20 anos. The Mystery of Edward Sims é a quarta e última parte da minissérie Gallagher, encerrando enfim a história do jovem repórter. Dividida em 2 episódios em sua transmissão na TV, ela conta sobre quando Gallagher se envolve em uma fraude de terras e um assassinato. Infelizmente, a ausência da supervisão de Walt Disney nesta parte da minissérie é evidente, fazendo com que esta se tornasse a menos querida pelo público. Falando em fracassos, temos o filme Como Roubar Milhões Sem Fazer Força, que é baseado na obra The Reluctant Assassin, de John Goodall. Nele, o ator de televisão Jack Albany é confundido com um assassino contratado e passa a personificar esse homem para salvar sua própria vida. Apesar de sua trama aparentemente interessante, o filme foi um fracasso tanto com a crítica quanto com o público, fazendo com que as pessoas se questionassem na época se o estúdio conseguiria manter seu padrão de qualidade após a morte de Walt Disney. De qualquer forma, parece que a Disney conseguiu manter a qualidade pelo menos em suas histórias de amizade entre humanos e animais, como é o caso de Boomerang, Dog of Many Talents. Neste filme de TV, o vigarista vive realizando um esquema onde ele vende continuamente seu próprio cachorro, chamado Boomerang, que então corre de volta para seu dono. Seu título, em português, ficaria Boomerang, Cão de Muitos Talentos. A história de Brimstone, The Amish Horse, se passa na região chamada de País Amish, na Pensilvânia. Os Amish são membros de um grupo cristão protestante que chegou pela primeira vez na Pensilvânia no início do século XVIII, mantendo seus costumes e tradições mais conservadoras até os dias de hoje. Nesse filme de TV, um ministro Amish compra um cavalo de corrida de obstáculos aleijado e cuida dele até recuperá-lo. A tradução para o nome deste longa seria Brimstone, o cavalo Amish. The Treasure of San Bosco Reef se passa na Itália, onde um jovem chamado David Jones está visitando seu tio, que é um arqueólogo marinho. Por lá, um dos mergulhadores do seu tio é morto e vários artefatos desaparecem, fazendo com que David se envolva com contrabandistas que querem revendê-los. O nome deste filme de TV, em português, ficaria O Tesouro do Recife de São Bosco. Mais um filme televisivo em sequência foi The Owl That Didn't Give a Hoot, que conta a história de Johnny Fredericks, um menino que tira fotos da vida selvagem e que descobre um filhote de coruja abandonado. O nome do longa, traduzido, ficaria A Coruja Que Não Deu a Mínima. Adaptado do livro The Year of the Horse, de Eric Hatch, A Sorte Tem Quatro Patas nos apresenta um executivo de uma agência de publicidade que tem uma grande ideia para conseguir que sua empresa compre um cavalo e o dê para sua filha adolescente. Ela deverá cavalgar para a vitória em algumas exposições de cavalos, e o animal, cujo nome é de uma marca de remédios, receberá muita publicidade para o produto.
Fechando o ano, a Disney lançou o clássico Se Meu Fusca Falasse. Baseado no livro Car Boy Girl, de Gordon Buford, ele conta sobre um piloto de corrida em decadência chamado Jim Douglas, que adquire um pequeno Fusca. Ele o apelida de Herbie, mas não percebe que o carro é quase humano. O filme foi um tremendo sucesso, se tornando a maior bilheteria de 1969, ano em que ele foi lançado amplamente nos cinemas. Durante a produção, diversos carros foram deixados de fora do estúdio para que a equipe escolhesse qual seria o melhor modelo para ser o Herbie. O escolhido, então, foi o Fusca da Volkswagen, que, por conta deste longa, ganhou muita popularidade internacional. Chegamos finalmente a 1969 com Solomon, The Sea Turtle, um filme de TV baseado no livro The Windward Road, escrito pelo ecologista Archie Carr. Nele, os cientistas estudam os hábitos migratórios das tartarugas marinhas verdes, anexando um transmissor ao casco de Solomon. O nome do filme, traduzido, ficaria Solomon, a tartaruga marinha. Na sequência, o longa Pancho, The Fastest Ball in the West, foi transmitido no maravilhoso mundo colorido de Walt Disney. Seu roteiro adapta o livro Pancho, A Dog of the Plains, de Bruce Grant, sobre um órfão fugitivo e seu cão Retriever que são ajudados por um mercador itinerante. O título do filme, em português, ficaria Pancho, a pata mais rápida do Oeste. Guns in the Heather é um filme de cinema lançado originalmente em três partes no maravilhoso mundo colorido de Walt Disney. A diferença de duração é incerta, mas o que se sabe é que a versão de TV era bem mais longa. Sobre o roteiro, ele é baseado em um livro de mesmo nome, escrito por Lockhart Ammerman. Ele conta sobre um jovem americano estudando na Irlanda que, após descobrir que seu irmão é um agente americano, se envolve com espiões russos que querem impedi-lo de encontrar um cientista desertor. Assim, o longa assume o tema da espionagem na Guerra Fria, algo que estava bem em alta na época. Seu título, em tradução literal, seria Armas na Heather. Eu sinceramente não sei exatamente o que a palavra Heather significaria no contexto do filme. Se alguém souber, deixa aí nos comentários. Outro filme de TV que também chegou aos cinemas foi Ride a Northbound Horse, que apresenta um menino órfão que comprou e treinou um cavalo de corrida para ser um vencedor. Porém, um vigarista consegue afastar o garanhão do inocente garoto, e, quando este tenta recuperá-lo, é marcado como um ladrão de cavalos e jogado na prisão. O nome do longa, em português, ficaria Ande a Cavalo para o Norte. A adaptação da obra Breaking Smith's Quarter Horse, de Paul St-Pierre, Smith é mais um dos fracassos da Disney, tanto em bilheteria quanto na crítica. Sua história é sobre um fazendeiro chamado Smith que tem amizade com pessoas da tribo indígena Nez Perce. Quando um deles é falsamente acusado de assassinato, Smith vem em socorro no julgamento, ganhando ainda mais carinho e respeito da tribo. Rascal é baseado em um livro de mesmo nome, escrito por Sterling North. A história é uma autobiografia de Sterling, que relembra sua juventude no interior de Wisconsin, quando encontrou um guaxinim, batizou-o de Rascal e o levou para casa. Apesar de o livro ter sido um sucesso, o mesmo não aconteceu com o filme, que teve um desempenho moderado na bilheteria e na crítica. O último featurette a aparecer neste vídeo é Hang Your Hat on the Wind. Nele, um belo filhote de cavalo da raça puro sangue inglês escapa acidentalmente de uma van no deserto e é encontrado e cuidado por um jovem mexicano. O nome do featurette, traduzido, ficaria Segure o seu chapéu no vento. Após a morte de Walt, a emissora NBC demorou ainda mais 2 anos para mudar o nome do programa O Maravilhoso Mundo Colorido de Walt Disney. Agora, seria chamado de The Wonderful World of Disney, ou O Maravilhoso Mundo da Disney em português. Mas nada além disso mudou. O primeiro lançamento sob esse novo nome foi o filme Wild Geese Calling, onde um menino encontra um ganso canadense ferido por um caçador e cuida dele até que ele se recupere. O título do filme, em português, provavelmente seria O Chamado dos Gansos Selvagens. My Dog, The Thief é a típica produção Disney dos anos seguintes à morte de Walt, ou seja, uma cópia de obras já produzidas, mas que, no geral, consegue funcionar e divertir o público. Deste modo, o roteiro deste filme de TV nos apresenta um repórter de trânsito que encontra um cão São Bernardo clandestino. Ele decide então levar o cachorro para sua casa, mas descobre que o animal é cleptomaníaco. O próximo filme de TV da lista é The Feather Farm. Criar avestruzes em 1915 não é tão fácil quanto parece, como uma mulher de Boston e sua sobrinha descobrem tristemente. Sobre o nome do filme, ele ficaria A Fazenda de Penas, em português. Continuando a sequência de filmes transmitidos no maravilhoso mundo da Disney, temos Varda, The Peregrine Falcon. O filme se dedica a mostrar os hábitos do pássaro, além de sua captura por um indígena do grupo Seminole e o seu subsequente treinamento. O falcão peregrino era, na época, uma espécie à beira da extinção. Felizmente, hoje em dia ela se recuperou o suficiente para deixar a lista de animais em extinção. O longa também refletiu o desejo de Roy E. Disney, sobrinho de Walt, de salvar os falcões da extinção, tanto que ele se tornou posteriormente membro do conselho da Peregrine Fund, uma organização sem fins lucrativos que conserva aves de rapina ameaçadas de extinção em todo o mundo. O nome do filme, traduzido, fica Varda, o Falcão Peregrino.
Adaptação do romance de mesmo nome, escrito por Willie Folk St. John, Secrets of the Pirate's Inn conta sobre um homem velho na Louisiana que faz amizade com três crianças e as convoca para ajudar na busca pelo tesouro de um antigo pirata. O título, em português, seria Segredos do Esconderijo Pirata. O último filme de TV deste vídeo é Inky the Crow, que conta a história de uma garota que adota um corvo travesso, mas que tem que trabalhar duro para evitar que ele seja baleado por um fazendeiro que odeia corvos. Seu título, traduzido, ficaria Inky o Corvo. Voltando aos longa-metragens regulares, O Computador de Tênis nos apresenta Dexter Riley, um estudante de ciências que acidentalmente adquire todo o conhecimento armazenado em um computador recentemente obtido pelo Mintfield College tentando substituir um fusível. Porém, as informações incluem dados sobre uma rede de apostas, deixando a vida de Dexter ameaçada por bandidos. É neste filme que o ator Kurt Russell, que seria o queridinho do estúdio na próxima década, recebe seu primeiro papel principal. Uma curiosidade é que, em 1969, era praticamente o início da chamada terceira geração dos computadores, onde esses aparelhos passaram a ter uma dimensão menor, permitindo a utilização dos primeiros computadores pessoais. Assim, o conceito deste longa era considerado bem moderno na época. O último filme que abordaremos no vídeo de hoje é a Grand Parade 1969 de Walt Disney, uma nova compilação de curtas animados lançada na França. Seu nome remete a outra compilação, La Grande Parade de Walt Disney, que chegou aos cinemas franceses em 1940 e estava presente na parte 1 da nossa lista. Bom galera, é assim que chegamos ao final de mais uma parte da nossa lista. Se você curtiu, deixe agora o seu like e se inscreva agora mesmo no canal para dar uma força aqui para quem trabalhou duro nesse conteúdo. E, é claro, para você não perder os próximos episódios. Lembrando também que você pode conferir os capítulos anteriores que estão aparecendo aí na tela. Então, não bobeia, tá bom? É isso, um beijo no BJ e valeu!